aqui dentro. Aqui, ó. Desses dois tocos da árvore. Parece aqui, que tem alguma pessoa olhando? Não, aqui debaixo desses dois tocos aqui dessa árvore aqui na minha frente aqui, ó. Abaixa aí, gente. Valeu. Viu? Deu impressão de ter visto um trem preto ali atrás. Não, tem um aí, tinha um trem brilhando ali, ó. Mas você ainda tá aqui, demônio? É, tá andando conforme a árvore. Conforme a iluminação se mexe, ele vai andando. Ali, já tem olho ali, ó. Aqui, ele tá ali mexendo ali agora, né? Aham. Uhum. Olha lá, você tá batendo, não tá. Esse homem, se fosse animal, dava pra ver, sabe? Aquele sumiu. Tem sumido, galera. Tá até no speedbox, nada. Até aí da árvore. Estranho. Aqui, ó. Mato. Olha lá, olha lá. Tá vendo? Vem. Até aí da árvore. Olha lá. Ele tá querendo que não é ideia, mas vai ser perigoso, mano. Por causa do arame também, né? Perigoso por causa do arame, caso ele atacar alguém, não tem nem como sair. Tem algum espírito aí precisando de ajuda? Ali eu vi uma luzinha ali. Talvez distraia a nossa atenção, fica focado nos outros lados aí. A lanterna acabou, acabou. Eu botei pra carregar e ela descarregou tão rápido. Peça aos espíritos de luz, aos guias que nos acompanham nesse exato momento, para não nos mostrar o caminho que nós devemos seguir. Você precisa ajudar ele. Ele quem? Agora, Rupi. Ele. Ele quem? Demônio? Por favor. Onde você se encontra? São muitos. São muitos. Se tiver precisando de ajuda, pode se aproximar de mim, do aparelho. Você voltou? Te mato de novo. Galera, vocês estão escutando isso? Fala teu nome, demônio. Por quê? Eu ordeno que você fale teu nome. Medo da Bíblia, de novo, velho. Vou me afastar pra ver se ele fala o nome dele. Fica aí. Defesa, fica próximo dele, pai. Ou eu, oi, fica pode próximo falar. Fica próximo dela, Tubiano. Eu ordeno que tu fale teu nome, meu irmão. Ele falou, quem é você? Eu sou um filho do Criador. Eu peço que ordene que fale teu nome. Não, você não é Lúcifer. Você não é ele. Eu quero seu nome verdadeiro.
Não quer falar. Olha lá, galera, ó. K2 na mão da mim. Ele tá aqui, ó. Tá aqui, tá com medo da Bíblia. Tá com medo da Bíblia. É demônio mesmo. E é um demônio não benzido. Não batizado. E quando eles são batizados, eles começam a rir quando você fala com a Bíblia. Você é um demônio batizado, não é? Não. Por isso que você tem... Ó, demônio. Demônio. Por isso que você tem medo da Bíblia? Sim, credo. De onde você veio? Ou alguém te colocou aqui? Ele respondeu, mas não deu pra entender muito bem. Repete o que você acabou de falar. Peraí. Esse objeto dá muito medo. Na hora que você falou que ela pra não aproximar? É. Nossa senhora. Ele tá com medo da Bíblia. Tá com medo da Bíblia. Mas ele tá mais próximo pra cá. Ele tá mais próximo de cá. Ele não se encontra lá embaixo. Você veio pra cá ou foi trazido por alguém? Fui trazido. Fui. Fui. Você viu? Nu. Nossa senhora. Quem te trouxe pra cá? Foi eu. K2. Ó, conforme a resposta, o K2 acende. Quem te trouxe pra cá? Mãe. Ali. Conforme a resposta certa, o K2 acende. Responde lá, ó. Olha lá, galera. É você que... Essa energia que o aparelho tá detectando, é você? Eu faço assim na palestra. É. Você pode demonstrar mais ainda a sua força no K2? Ó, Fabiana, concentra no K2. Vai ser querer se aproximar dele. Ele não quer. Quer que eu seguro e pego o K2? Pega e coloca ele aqui num ponto. Pra ver se ele chega perto. Tudo bem, continua com o pensamento que você tá nele, hein? Ok? Pronto, pode se aproximar aqui e demonstrar a gente sua presença. Estou longe da Bíblia. Pode se aproximar. Eu não vou aí? Que isso? E sumiu do espiritual. Sumiu. Não está acendendo nem a segunda luzinha. Demônio, você ainda se encontra aqui? O que ele falou? E tudo agora. Onde você tá? No meu quarto. O único quarto que tem aqui é aqui. Ele é de trás aqui. No quarto aqui tem um banheiro. No contexto aqui seria a cozinha. Ó. Oh. É aqui que tá. Será que é nesse quarto aqui? Você tá no quarto, irmão? Dá buraco aí. Dá pra passar aqui no fundo aqui? Dá meu mapa alto, hein? É. Talvez dá pra dar uma volta.
já tem um fogo. Ah não, aqui já tem outra coisa. Tá por aqui, ó. Nessa área aqui que fica, ó. Você consegue a comunicação com ele aqui, ó. Aqui, ó, que tá. Quem te trouxe? Te trouxe com algum objeto, demônio? Ó, voltou. Aí, ó, o K2. Ó o K2, ó o K2. Ó. Ele tá aqui, ó. Nesse rumo aqui. Ó. Tem algum objeto que te trouxe, demônio? Tem. Tu? Qual objeto que te trouxe pra cá? Tá bem? Bem. Bem, Fabiano? Tá bem? Onde você se encontra, demônio? Sai de novo. Acho que hoje nós não vamos conseguir um contato mais profundo com ele. Será porque amanhã é dia santo? Possível. Amanhã não. Completamente daqui a uma hora, né? Daqui a uma hora já... Ó. Oh. Escutou? Você vai. Será que é esse o motivo que ele não quer entrar em contato conosco? Onde você se encontra, Leandro? Sai agora. Sai agora. Já pediu cinco vezes. Talvez seis seja dois. Isso. Seis, dois, quem? Nós dois, quem? Será? Fabiana? Fabiana. E Igor? O que você quer que a gente se retire do local? Ele não? Tá bem? Eu não. O que você quer que a gente se retire do local? Tá bem? O que falou? O que é doído? Duvido. O que você duvida? Fabiano, falou grosso agora. Fabiano. Mais próximo da turma, Fabiano. O que você tá querendo com ela? É você. Que passa alguma coisa aqui embaixo? Você escutou também? Eu escutei. Uhum. Gente, eu tô achando um trem estranho. Fala seu nome de novo. Tô achando um trem estranho que aquele animal ali, ó. Focou aqui em nós aqui agora. É que ele tem muito tempo que tá ali. Não, ele tá olhando pra cá. Tava focado, focado. E como animais conseguem ver, né? Sim, animais. Animais conseguem ver. Cachorros, gatos. O gato, inclusive o gato é um tipo de animal que tem um pé lá e outro aqui. Ele é basicamente meio que um portal, sabendo fazer um encantamento pra qualquer... Referente a isso, eu já escutei muitas histórias sobre gato. Que gato consegue
te dá uma posição do que se tem alguma coisa no corpo. Sim, exatamente pela essa habilidade de poder ir e vir na hora que quer. Isso, tá vendo? Isso. Parece que o espírito também é entendido. Sim. Exato. Não é a entidade que tá conversando agora. Aí você falou não é a entidade, falou sim. Sim de novo. Sim de novo. Demônio. E o demônio? O demônio, aí, tá. Eu rupiei de novo. Eu rupiei também. Agora tá sinistro. Vai lá dentro. Ó. O que você quer que a gente veja? Opa, foi só falar nada. Olha lá, galera. Oi, pode falar. Cadê o Adriano? Passando o Adriano. Hoje eu não vejo, não. Cadê o Adriano? Tá só eu aqui. Então essa é que tá seguindo vocês, essa entidade, conhece vocês. É, você é que esteve atormentando ele esses dias? Oi? Foi. Foi. Ele contou a história que ficou 3 noites. Escuta, cara, escuta. Esse é era o motorista de vocês, não era? O Adriano, o Adriano era o motorista deles e aconteceu isso. O que que aconteceu com ele? Ficou 3 noites sem dormir direito. 3 noites? Ainda... sentiu presenças na casa, teve acontecimentos sobrenaturais na casa. Legal, ele viu a menina dormindo, da mulher dele dormindo, sendo meio que, pra ele foi como um tormento pra menina. Ela virava pra um lado, virava pro outro, sabe? Tipo como se alguém estivesse mexendo com ela. Isso. Galera, estão escutando, né? É você que tava atormentando ele, então? Sim. Sim. Você pode se identificar? Morte? O problema é que morte? Já engrossou a voz. Ó. Oh, foi. Qual que é seu nome? Ele falou baixinho. Falou baixinho, mas tem que focar bem pra concentrar. Tá ali. Aonde? Bem lá embaixo? Meu, minha comunicação tá ficando mais nítida, velho. Tá. Não, você se encontra. Um deles? Adriano de novo. O que que você quer com ele? Folhinha mexeu. E como a folhinha roda daquele jeito sem cair do coisa, gente? Pois é, ó. Ela tá ali, a explicação não tá lá. Ela girando tanto, era pra ela automaticamente quebrar. Ele tá rindo. O que você quer com o Adriano? Ele sim. Amor, que? Qual que é teu nome? Foi. É eu.
Olha lá, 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 vi, apontou a cabeça lá do lado da árvore, né? Olha aí, galera, ó, nessa árvore de cá de baixo aqui, ó. A câmera não vai pegar que tá longe, olha lá, ó. Só o pontinho do crânio lá, ó. Tá vendo lá, Rival? Sim. Olha lá, ali, ó, naquela árvore ali, tá vendo? Só a pontinha da cabeça. O boi escondeu. Escondeu. Que doideira, velho. Roupiei tudo. É você que a gente tá vendo? É. O cavalo até saiu de perto. O cavalo até saiu de perto. Não, não tira o foco de lá não, Ben. Tem muito tempo que tá ali. Eu? É você que a gente tá vendo lá? Você tirou o foco de lá, mano? Que a lanterna perdeu o foco, acabou. Descarregou. Não, a minha também, ela vai ir pro saco aqui. Sou. Que doido, velho. O cavalo saindo de perto de lá de todo jeito. Ele vem pra cá. Ou ele tá vindo porque tá vendo alguma coisa próxima a nós, né? Ele saiu de lá, parece que saiu de lá. Caiu, ele apareceu só a pontinha da cabeça da árvore assim, ó. Eu vi, naquela árvore do meio lá. É, aqui, ó. Apareceu a pontinha, mas na hora que voltou, ele saiu. Saí não? Você tá lá ainda? Tá aí. Demônio de novo. Demônio de novo. Eu aqui. Na onde? Na onde você tá? Vem aqui, aonde? Quem sabe que eu tô aqui? Aqui aonde, gente? Na estrada? Hã? Ó, estralou pra cá aqui. Na estrada ou na entrada? Na entrada, na estrada. Falou de novo. Na estrada. A cerca tá mexendo, vai lá. Ele falou que tá... Onde você tá? Já te disse? Pergunta se tá na entrada ou na estrada. Porque... Você tá na entrada ou na estrada? Opa, chegou outra coisa aqui. Chegou outra coisa aqui. Oh, outra presença. Eu senti um trem mexendo aqui atrás de mim. Chegou outra presença aqui. Vai mexer no meio do mato, aqui atrás de mim agora. Quem é você? Nossa. Você escutou? Quem é você? Oi? Tá dois. Olha lá, galera. Olha lá. Quem é você? Você pode se identificar? Não. Você viu a voz? Não. Esse é outro. Bateu meia-noite. Já? Só que a gente não dá permissão pra você fazer nenhuma maldade. Nenhuma. Da nossa equipe aqui. Viu? Eu permito que você se manifeste. Você falou que tá na entrada? Será que ele chegou? Ó. Caralho, cavalo. Quer matar do coração, você cria. Que cria.
Eu permito que você se manifeste. Onde você tá? Esses cavalos matam a gente no coração também. Tem algum portal aqui pro purgatório ou pro inferno? Sim? Não. Tem não. Quem são vocês que ficam aqui? Vocês ficam aqui devido a seu pai? É isso? Pode se aproximar. Olha aqui o K2, galera. Pode se aproximar, permite se aproximar. Isso, pode se aproximar. A menina, o que que tem ela? O que tá na mão? Ah. Vocês estão com medo da Bíblia? A Bíblia na mão dela. Tô. Tô. Por que que você tem medo dela? Não. Pode se aproximar, eu permito que você se aproxime apenas. Falou meu nome? Por um momento? Foi. Você já conhece ele? Uhum. Conheço? Tá perto. Você tá perto da gente? Sim. Onde você tá? O barulho tá bem mais agitado o local. Ao mesmo tempo que você vai pra lá, foca no barulho de lá, já tem um barulho nas costas, já tem um barulho do outro lado. Dá um barulho. Onde você tá? Embaixo? O que que você tá fazendo aí? Então, galera, retornando ao vídeo. Igor, deixar o Instagram dele aí também. Tem Instagram aí? Tem sim. É Igor Vins também, oficial. Igor Vins. É, Mirielle Igor Vins. O pai não tem ainda. E a Fabiana, galera, nós resolveu encerrar por agora. Igual com... É, porque as câmeras... Não, tudo. Igual que o Igor falou, todas as câmeras. O dele automaticamente... Parou de gravar. Parou. A minha descarregou. Eu acho que descarregou. A da Fabiana descarregou. O telefone dela em si... Acabou a memória. Acabou a memória. Então, não se esquece de meter o dedo no like, se inscrever aí no canal, ligar o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. E compartilhe pra geral aí, galera. Tamo junto e até a próxima, hein? E mete muito o dedo no like aí. Indo lá embaixo, onde teve mais, parece até vulto, algumas entidades escondidas lá atrás. E chamou o Igor e a Fabiana. Então, tamo junto e até a próxima.